Estar em uma escada. Basta dar um mortal para amortecer a queda. A única coisa que pode de fato quebrar é o seu crânio. Bora lá, então. Mente. Os caras só fazem adição. Vou tentar aqui, não vai dar nada. Isso é mentira, pô. Os caras tá zoando. Eu vou testar aqui pra vocês verem. Viu? Não deu início. Isso aí é tudo mentira. Eu vou tentar. Viu como era mentira? Isso deve ser mentira. Vou até testar. Muito fácil. Será que isso é verdade? Eu vou tentar. Ah, eles estavam mentindo. Are you think this is fake? Let me try it. See, that looks easy.